Maria, que você também possa falar como que o CRAS vem acompanhando o caso de Dona Doquinha. Então, Dona Doquinha, ela já foi acompanhada pelo CRAS, as meninas já fizeram visita, a assistente social, com psicóloga, toda a equipe técnica do CRAS, juntamente com monitores, foram lá e detectaram realmente o que você viu, né, que a casa está naquele estado. Mas é uma pessoa que não aceita que faça a limpeza, não aceita absolutamente nada. Mas é uma pessoa lúcida, dá para ver que ela é bem lúcida, né? A conversa dela é uma só, como você acabou de ouvir da assistente social Edilene, né? Então, assim, o que o CRAS pode fazer enquanto é CRAS para ela é o seguinte: a assistente social fez a visita e vai fazer um relatório dizendo o que viu lá, e a gente vai mandar para o CREAS, que já é alta complexidade, já é setor do CREAS, essa parte. E vamos fazer também um relatório mandando para o promotor, para ele tomar as devidas providências, porque o CRAS, enquanto CRAS, foi feita a nossa parte, entendeu? Pessoas como ela, tem muitas, aqui no bairro São Francisco, no Cristo Rei, no nosso território, no território que a gente atende, né? Mas, infelizmente, a gente não pode adentrar numa casa e obrigar ela a aceitar que a gente retire ela para fazer a limpeza. Até porque não é nosso é, não é não é nossa tarefa, mas se ela aceitasse, pelo menos seria mais fácil, né? A gente arrumava alguém que fizesse isso, mas ela não aceita. Então, o CRAS, enquanto instituição, secretaria, fizemos nossa parte. Hoje, a gente viu a reportagem, fomos lá, a equipe foi lá, eu não fui porque eu não estava aqui, mas a equipe foi lá, viu a problemática e amanhã vai tomar as providências junto ao promotor e ao CREAS. Esse relatório vai ser feito agora a partir da matéria, Amanhã. ou o CRAS já tinha conhecimento, já vinha acompanhando, já foi feita alguma expedição anterior, mas é. O CRAS, ele já vinha acompanhando, mas como eu já lhe disse, foram três visitas na casa dela. E é a mesma história, ela não deixa, a gente não pode obrigá-la, né, a aceitar. Mas, diante do que está acontecendo, ela já é uma pessoa com mais de 90 anos, não tem mais autonomia sobre ela, então já vai ser partido para outras providências, né, a ser tomadas, porque junto com o relatório, aí já é o promotor que vai dizer o que vai ser feito em relação a ela. Assistente social também esteve lá. A gente vê que é lamentável. Eu mesmo fiquei muito triste. Obrigado e deixo o espaço aberto para algo que você também queira acrescentar. Sim, o que eu quero acrescentar é o seguinte, mas é sobre a preocupação da nossa secretária Gerlane quanto à população. Você veja bem que a gente tem mais de 12 mil famílias cadastradas dentro desse CRAS e uma equipe muito envolvida com a questão de cada família aqui dentro. Mas fica impossível sem procurar a gente, um vizinho ou que seja quem for, para a gente ter conhecimento de todos os casos existentes na cidade. Porque o nosso território, a gente abrange aqui, além do bairro São Francisco, temos o Alto da Bela Vista, o Bairro da Esperança, essa parte Agrovila e toda essa parte aí na zona rural aqui por perto também é nosso território. Então, assim, se alguém souber, procure a gente, que a gente está aqui, a equipe está de portas abertas, o CRAS é a casa da família, está aqui de portas abertas, a secretária muito humana, pega a causa sim, sabe? Ela é uma secretária exemplar, muito preocupada com as causas da população. Então, assim, eu agradeço a você também por nos procurar e a gente. Quero dizer que a gente está aberta tão, não só para você, mas como para toda a população da região. Então, mas é muito importante também que a população em si, se tomar conhecimento de um caso como esse, procure o CRAS, né, para poder fazer essa ponte. Porque Sim. muitas vezes vocês estão aqui trabalhando outras questões e não estão sabendo do que está acontecendo. Porque isso é uma questão de todo mundo, não é só minha, não é sua, é de todo mundo, né? Não é pessoal, é todo mundo se unir por uma causa só, não é? Não vamos dizer que é questão partidária, porque isso vem de outras gestões, não culpa aqui prefeito.